Olá, amigos. Aqui é o Luiz Felipe Chateaubriand. Eu desejo a todos um ótimo 2020 com muitas realizações, muita felicidade, muita saúde. Eu queria conversar com vocês sobre 2019. 2019 foi um ano terrível para mim e para minha família. Foi um ano muito difícil, um ano com grandes dificuldades, com grandes entraves, grandes obstáculos. Aqui em casa tivemos problemas de saúde, aqui em casa tivemos problemas financeiros, aqui em casa teve problema de tudo quanto é tipo. Foi um ano muito ruim, mas muito ruim mesmo. Talvez eu até arriscasse dizer que 2019 foi o pior ano da minha vida, e olha que já se decorreram 49 anos desde que eu nasci. Só que, apesar disso tudo, 2019 foi um ano que me ensinou uma extrema lição. Uma lição que eu nunca vou esquecer na vida. Espero ter aprendido essa lição de cor e nunca mais incorrer nesse erro. Ao que eu estou me referindo? Desde que eu me entendo por gente, eu sempre tive um pensamento político de esquerda. E sempre fui muito maniqueísta. Sempre achei que a direita era ruim, quem é de direita não presta. Ou seja, os bonzinhos são de esquerda e os mauzinhos são os de direita. Quem é de esquerda é bacana, é legal, e quem é de direita não tem mérito, não presta, é ruim, ou é alienado, ou é egoísta. E aí, gente, quando eu me vi na dificuldade, para minha grande surpresa, as pessoas próximas a mim que são de esquerda não me ajudaram em nada. E as pessoas próximas a mim que são de direita me ajudaram muito. As pessoas próximas a mim com pensamento de esquerda só diziam: vai passar, fica calmo, uma oportunidade vai se abrir. Sempre no discurso. Eu vou ver se te ajudo. Sempre no discurso. E nada de concreto que ajudasse a minha família. No entanto, para minha grande surpresa, pessoas que são próximas a mim, que têm pensamento político de direita, e repare, nem eram tão próximas assim, foram as que verdadeiramente me ajudaram. Foram as pessoas que apontaram uma solução, que deram caminhos concretos, que nos ajudaram até materialmente. Foram com pessoas que têm pensamento político de direita que a gente contou. E as pessoas com pensamento político de esquerda foram genéricas, não ajudaram em praticamente nada. Então eu levo essa grande lição do ano de 2019. A lição qual é? Tem pessoas de esquerda que são maravilhosas? Tem. Mas tem pessoas que têm pensamento de direita que também são. Tem pessoas que são de direita que não prestam? Tem. Mas também tem pessoas de esquerda que também não prestam. Cada um defende as ideologias que quiser. E as ideologias, sejam de esquerda ou seja de direita, são respeitáveis. Muitas vezes, você vai ver gente que se diz de direita praticando valores de solidariedade na prática, no dia a dia, muito mais do que gente de esquerda. Então eu aprendi essa preciosa lição. Eu não devo julgar. Eu devo respeitar. Eu sinto muito se as pessoas que são ligadas a mim, que têm pensamento de esquerda, vão ficar chateadas com o que eu estou dizendo. Mas a grande verdade é essa. Na hora que eu precisei, quem me ajudou não foram as pessoas que pensam à esquerda, foram as pessoas que pensam à direita. E, portanto, eu carrego desse ano difícil, desse ano duro, desse ano complicado que é 2019, essa grande lição. Não julgue. Aceite o que cada um pensa, inclusive politicamente.